Aplauso muito, muito forte para a menina que vem do Marco de Canaveses, a Marilyn. Essas mãozinhas bem no ar. Há tanta gente que sofre no mundo, tantas crianças que perdem seus pais. É com as guerras e o ódio profundo que seus filhos não voltam a ver mais. Há tanto ódio, tanto sofrimento que não acaba. Por isso mudo fora. Tantos irmãos que vão escondendo e vão chorando as tristezas de outrora. Eles choram, eles choram ao lembrar tudo o que passou. E agora está sozinho porque perdeu. Neste mundo somos todos iguais. A esperança dos nossos irmãos é que olhemos para eles um pouco mais. Vamos unir todas as nossas forças para ajudar os que sofrem neste momento e que não voltem nunca mais a chorar. Deus vai tirar este sofrimento. Eles choram, eles choram ao lembrar tudo o que passou. E agora está sozinho porque perdeu quem tanto amou. Ele chora, ele chora ao lembrar tudo o que passou. E agora está sozinho porque perdeu quem tanto amou. Salva de palmas para estas crianças que tiveram coragem de vir cá em cima. Muito, muito obrigada e até uma próxima. Obrigada, um Feliz Natal e um bom Ano Novo.